Can I get you over here to the city, baby? Get you here on a private flight. Can I scoop you up first so you can see me, baby? Just so you can come to my side. Yeah, can I show you how I live with all my niggas, baby? Introduce you to the fucking fam. Can I help your friends with whatever they need, baby? Just to show them the boy is a man. Can I bring you to the six where I really stay, baby? Show you why I am the way I am. Can I tell you what I think my biggest flaw is, baby? Oi, meus amores, voltei e hoje nós vamos falar sobre o Color Express, que é um tonalizante que faz também um banho de brilho. Pra quem não conhece, o Color Express é esse produtinho aqui, ó, que vem nessa caixinha. Hoje eu vou utilizar na cor preta, que é essa que vocês podem ver aqui. Ó, então, como vocês estão vendo aí, eu vou utilizar essa cor, que é a cor preto. O Color Express é recomendado para manter a cor do seu cabelo ou para acentuar ainda mais uma cor que você já tenha. Um diferencial desse tonalizante é que ele tem uma fórmula enriquecida com óleos. Isso vai fazer com que o produto hidrate seu cabelo enquanto colore. É importante falar também que o Color Express não tem amônia nem oxidantes, ou seja, não vai aí danificar o seu fio. Ele é recomendado tanto para quem tem cabelos naturais, como eu, mas é também recomendado para pessoas que fazem progressivas, relaxamentos e alisamentos, ou até mesmo pessoas que já fazem coloração com uma tinta permanente, mas aí que não querem ficar utilizando aquela tinta sempre, porque às vezes é uma tinta que tem amônia. Então você pode utilizar o Color Express também entre as suas colorações com tintas permanentes. Se você tem 30% de fios brancos, o Color Express consegue aí tingir esses fios brancos suavemente. Pessoas com mais de 50% de fios brancos podem utilizar as cores aí prata e grafite para obter reflexos prateados ou naturais. Além da cartela de cores que a gente está acostumado a ver, a Color Express tem também a tonalidade pérola e platinado, que é recomendado aí para esconder aqueles tons indesejáveis, amarelados e alaranjados, que geralmente cabelos louro claros ou ultra claros podem vir a ter. É importante frisar que o Color Express é um tonalizante, ou seja, ele não tem a capacidade de clarear o cabelo. Ele apenas vai manter uma cor que você já tenha ou realçar uma cor, sabe? Fazer um tom sobre tom. Então é interessante que você escolha sempre uma cor próxima à que você já tem no seu cabelo para realçar ainda mais e dar brilho. Color Express vai durar aí de 8 a 12 lavagens. E o mais legal, gente, é que geralmente quando a gente vai passar uma tinta ou tonalizante, a gente tem que fazer misturinhas, e vocês vão ver aí a seguir que o Color Express já vem pronto para uso, ou seja, você não precisa misturar. E aí vocês devem estar querendo saber por que eu resolvi escurecer o meu cabelo, né? Então, o que acontece? Quem acompanha aqui o canal sabe que o meu cabelo, ele era louro antes, eu pintava de louro, e aí parecia que tinha luzes no meu cabelo, porque eu sempre corto meu cabelo mais ou menos a cada 6 meses, e essa tinta loira já tinha ido para as pontas. Então parecia que eu tinha luzes. Mesmo cortando o cabelo novamente no meado do ano, eu consegui retirar quase toda a parte loura, mas ainda ficaram umas pontinhas. Então eu resolvi escurecer, porque o meu cabelo natural, ele é um castanho escuro, quase preto, por isso que eu optei por essa cor. Então eu resolvi, para poder igualar o tom todo do cabelo e realçar ainda mais a minha cor. Eu filmei o passo a passo da aplicação do produto no meu cabelo e vocês vão ver agora. Então vamos lá, a aplicação. Aí percebam que meu cabelo antes ainda estava com algumas pontinhas loiras, mesmo cortando ficaram ainda algumas mechinhas loirinhas no meu cabelo. Então, para aplicação, meu cabelo já estava lavado, separado em partes para facilitar a aplicação do produto. E vem também duas luvas em cada caixa, tá? Para você aí proteger sua mão, não sujar os seus dedos. E o Color Express vem nessa embalagem, tá? Já pronto para uso, não precisa fazer mistura. Basta tirar a tampinha e aplicar. Então eu vou começando aí por uma mechinha na parte de baixo do cabelo. Aí eu estou mostrando uma das formas de aplicar. Você pode aplicar o produto direto na mecha. Ou de uma segunda forma que eu achei mais prático para mim, que estava aí aplicando sozinha. Vou mostrar a seguir. Então essa foi a forma que eu achei mais prática, ó, colocando direto na luva, direto na minha mão e aplicando sobre a mecha, em seguida no caso, né? Então pra mim que apliquei sozinha, facilitou muito, fica aí a dica.
Você vai enluvando, massageando a mecha para fazer com que esse produto, né, com que a tinta fique mais bem fixada no seu cabelo. Então, vai massageando e enluvando, assim vai fixar melhor o Color Express. Então, eu utilizei duas embalagens, tá? Duas caixinhas, dois frasquinhos para a quantidade de cabelo que eu tenho. Então, se você tem a mesma quantidade de cabelo que eu, você também vai precisar de dois. Então, aí já aplicando na parte da frente, vejo como o cabelo já está bem pretinho. E acho que vocês conseguem ver como está brilhando esse cabelo. Realmente faz um banho de brilho. É incrível. E o resultado não fica só na hora, tá? Olha eu aplicando aí também nos cabelinhos da frente. Como vocês podem ver, nesses cabelinhos da parte da frente. E olha o resultado, gente. Muito brilho no cabelo. Cobriu todas as partes loiras. Todas as manchinhas loiras que ainda tinha. Então, gente, como vocês puderam ver aí, meu cabelo ficou muito pretinho, ficou com bastante brilho. E é importante falar que depois que eu deixei o produto agir, é recomendado deixar agir em cabelos naturais de 30 a 50 minutos. Eu fiz um enxágue do cabelo, tá? Pra retirar o excesso de todo o tonalizante. Então, enxágua bem o cabelo com bastante água. Em seguida, você pode optar por utilizar um condicionador, tá bom? Um condicionador aí da sua preferência. Enxaguar novamente e depois só finalizar o seu cabelo como de costume. E essas imagens que vocês estão vendo aí agora é o resultado do meu cabelo no dia seguinte. O seguinte é o dia que eu utilizei o Color Express. E como vocês podem ver, realmente cobriu todas as pontinhas loiras, igualou todo o tom do meu cabelo, deixando ele uniforme do jeitinho que eu queria. E gente, eu amei muito esse produto, eu pretendo sim tonalizar o meu cabelo pelo menos mais umas duas vezes, porque eu senti que realmente, além de igualar, né, ter essa questão de igualar a cor, eu senti que realmente deu muito brilho no meu cabelo, acho que vocês perceberam aí. Sabe, ele é um produto, é um tonalizante que realmente cumpre o que promete, né? Ele hidrata, colore e dá brilho no cabelo. Como vocês podem ver aí, hoje meu cabelo já está em segundo day after e esse é o resultado. Olha, tá muito legal o cabelo, tá muito, muito macio, muito fofinho, sabe? Com aquele aspecto de cabelo bem cuidado. Então é isso, um beijo enorme pra vocês, meus amores, e até os próximos vídeos.